Qual o meme da paróquia? Ah, bom, não, tem background aqui. Pro meme da parada em lobby, me não vai uma mesmo wega. Como me da parada em lobby da guarda, me da. Não que eu me abstele com você, é que eu passo meu tempo, assim, não come batata com chuama, com broche mexicano, que mesmo. É que eu passei hora, não, me da sinta o vídeo, me da parada em lobby, depois me da. Ora, me vai. So, mi nami riu en banda invite a bo di seminara. Gun na di seminara, po so hobi de gun ke mami invite. Era mi dil, ga mi ba fi point na le bai mo mi wega. Na no pa ba fi point, a wo de su lobby. E la manda mi e mensaje ku mo ka bi bi sabo. Po te wo ke mi do ran, mi de su lobby to parado. Wa de bimba. Mira ba invite. Você vai perdendo. Como é que eu era pega mesmo? Para de ser errado. Eu quero dor que telefone. Não, eu ainda hack, mano. É, eu quero dor de telefone. Ei, nem um hack é gay também, tio. Não, eu não tenho. Palhaço, Estevam. Eu não sei. Ah, meu mestre teiro, mano. Eu sou muito belo. Eu não quero que eu tenha play, riba Fortnite, mano. Tá bom, Marigo. Com ele tá aqui, mano. Estevam, dá seu pepino assim. Estevam, só, vou subir o online da minha cama. Só, é, ninguém aqui da base tá se cola, aqui, mano. Aqui, ó, aqui, ó. Pela o Kiko. Pela o Kiko, põe o mob bem na beira. Ah, Vlefe. Que é o Takawa? O Takawa cabe com isso. Who the fuck is this? A Woki! Meu Deus! Gaia Gano, ó. Lá com o Bossancho. Aí, Bossancho. Ei, Tani, como isso é belo gosto, ó. Pá, só que... Larga essa nada, que eu... É da base aí, né? Belo, mas isso não é? Não. Eu não mando em vai. Ó, Gosto também está parado aí com o Tani, que lobe bem, larga o Tani parado, que lobe bem, né, Gosto? Não, ela manda me invite, mas join aí, pero. Ei, Estevam, eu vou carro subir só. Eu não tô penhado, já fui. Eu não tô penhado, já fui. Vai até amanhã botar penha. Você me drove no. Olha. Certo. Ai, ai, certo. Eu vou dar uma de bula, mas nem ninja tanto assim, né? Bam, primeiro é a Diomo. Ah, mas o Miro é do. Ah, bota ninja, ah, bota bicha, bota chita. Ah, me dime por diferente maneira de brinca, só. Boxing, shadow boxing. Atletis pra trazer queques lá assim, né? Mestre de moqueta. Por liê. Com Shadow Sports. Agora me chega o level que... E cambia. Mas cruel é dizer.
Maar meer dan hoe is het geweest? Hoe landen we bij de lockdown? Zo? Ah, ik kan samen hoor. Ik kan gewoon een ding korfeten, tal die ora koken. Maar dan ga je echt manier. Bijna kan ik hem zo. Bijna, bijna van ouwe, bijna van ouwe. Hé, waar je pickaxe dan? Kom je tegen. Wat meer dan? Is zo'n gladiator toch? Nou, hij zag dat die Ghost Rider. Ghost Rider. Ghost Rider, voor de Spartacus dan met een kostraans in het oezen. Ik zei, mijn publicaat, pas een. Mijn pagatino riepen zo. Kie, zo pickaxe toch? Rabo bij de Battle Pass, die laat toe. Hé, dat is bij Lazy Lake kwam. Dingo ja zien nog. Hé, cool, toch, maar dan bent u toch bij Tingo, hè? Ja, dan moet je bij Kiebrak kaas nog niet kutje. Of waar? Of dat ding holy edges ding dan? Dus kom je de holy edges dan met ding of no? Sterk, holy edges kom je die kaas nog kwijt. Ik kaas nog kwijt, ik kaas die kutje. Ik ben er ook nog met de bak, ik heb nog een paar marken mee. Nou, ik heb de bak, ik heb nog. Oh, nee. Attack. Oh, no. I'm going to go to the car. I know, I'm going to go to the car. Yeah, come here. She's going to buy it. Ja, maar kijk maar om die katje naar zo'n kaas. Ja, maar niet aan je maas komen met een SMG. Ik kan niet. Goed hoor. Ja, een jaar zo. Maar nog een keer? Ja, ja. Zeg, een andere en nog een andere in. Wie anders? Nou, Babo Bida? Nou. Maar dan kijk je toch meneer Skon, dan kan minder. Mam, die gaan niet dalen chocolate. Kom je een keer al aan het einde zo. E c'ho a flash non mi da guarda no va. Marco non andava di bianco. Che non andava. Che non andava. Non ributo un endo. No no no, ma da un endo mi casa sua amica qui. L'ante vai con io. Ah. E un chill grandi tante. E vai con io. Un suoro. In totale shield grani che mi subiamo. E fu sta a capo banini. Ela escapa com esse SMG só. Vamos ter gigando. Vai, tá lantando sua amiga aqui não, só. Não vai matar-me. Não vai matar-me. Cê é, de menos. Mas tá marquei, mas é hora, gai. Ah, boa. Fê hora com uma down, ainda uma marquei, ainda tá bem down. Down me. Ehi! Ehi! Ho tentato low! Oh, Dio! No, ma non mi rompi, sua!
Tá do no, mas me sabe no. Do gaia na mim. Marca dele pra matar não, marca dele pra matar não. Ai, não. Oh, sua. Mas me sabe é amigo alante gai, é isso gai vai com né? Lante. Ora uma yega me tá tirando isso. E gai tá também tá boa ainda. Cabo, mas cabo, se não sinalo atira junto. Lo na down ball ma pro ma lie ku asine kuma dam down a guy damage outro guy ay abana pero segume eta é ku un shield grani 3 na nanda ta sa pero ese enda din antimeta ta con un guy de su mes me casa la cabe matu en e iPhone era matir dale un par de bia era bau piedra ku ko Ora mi di la gamia la kita. Waxi ta ba imene sali che recuta safe ma mi tira a trobe. Despois dona che qua na bimba. Are non potrete dire wiki ba qua. Ah no. Poi da base camo. Nada, non mi sento no back dentro. Então, não coisa, ele se liga muito que bom. É bom mesmo, doai? Tá. Acaba com a coisa que tinha, né? Vem aqui, bom, seu, ó. Não, mano, não é que tinha, tá? Uma estreta, uma estreta boa, ó. Não é que tinha, não, tá? Olha, tá aqui. Eu tenho que quebrar dois de cachorro ainda. Dois caças de cachorro. E nada me sento bem com um. Sim, não me chega pouco. E não tu um. Mas tanto é no miro, mano. Tanto base que boa também. Tanto é no que me tira a cava. Mandar um N aqui. Já se perdeu, tá? É. E me não é que tira. Então, me aí um map kit, como? Sabe? Mais um map kit. Tem um NC com a boa ideia ainda. Não, não tem outro chest ainda. Rombo, ele low guy aqui, rombo. Aqui. Mama tu N aqui, ó. Mama dá um N banana, ó. Diz banana, ó. Ai, que tá ferfelo, só. Tem com o nome, isso, ó, na lanterna. Shit. Olha, qual que é isso, mano? Robota aqui, tá querendo pegar aqui, não. Tu. O Ren. Não, não, botar. A minha boa de caça, é. Vem caça aqui na mão. Ah, bom, tem um guy. Riba tá com um caminho, né, quando tira. É dark take over de minha caça. E riba na eta par. Vou dar uma piada de bau e nana de riba na da cinta tira. Well, me tá aqui bau cá, vou caminhar no botar aqui. De nada mais que bau, não? Não. Porque valia yar extra? Não, não macha. Mas cabe tira ainda, gai. Mas cabe mata do ainda. Ei, bari, ó. Aqui por material, qual é a minha esterva? Só me palo da cabana aqui.
um anime aqui na nunca mina conta me bounty ó dá o pão ainda matia na aba cor baile tanto é de base coreano bem que roma aqui não tem muita besta coisa besta quebra muito aí tem ainda na idem até dois ainda tá cana vai bem idem não usa choque flash aqui ó até olha dá ali três via no benta três via no benta mas dá três via no benta mas dá sei e não mata ainda não um ainda mata me ainda sei Ini ding ainda rumah. Saya misal. Aku kira tidak muncul. Eh wabona, lengs ting ainda so. Mariku. Enang. Anda mira nang? Wabong, anda puru di mas cerita. Down uno aquí. Tire. Mátelo. Plata. Buena, arma me sobra también. Una shotgun que está tintando. Aba que acaba, Tani. No, me di shotgun ainda. Tú me coges. Ah, te aquí. Tengo un SMG aquí. Tem um... Ah, mas droga tem AR verde aqui. Não, mas o que que era usar minha pistola? Minha pistola ajudava-me aqui, bom. Me deu um AR verde aqui, ó. Ei, quem é bom é piedra? Não sei, ó. Tem um ainda aqui não, tem um ainda aqui não. Dá pra ir pro Verlanda subindo. Ah? Certo. Que brinco aí, não? Matei, ó, bom. Não matei? Certo. Ela morreu mesmo, ora? Certo. Na verdade tem dois gajos aqui banda também. Ei, tem um sniper aqui, ó. Ah, ué, tá claro. Vamos me drop um bala de sniper, pô. Ah, vamos ver se tem. Um medkit me mister, ué. Vou dar um mister bandage? Não. Tá, mas drop é bandage, não. É, vai com nada. Pá, me pôr a cueca, ó, só. Ele tá usando o ref, tá aqui, ó. Ei, ele não tira, ó bom. Nada de aí, atrás não tira. Pra trás de piedra aqui. Tá na nossa, não tira, ó, tá indo. Não peta. Não é da. Cadê? Morto, ele morre direto. Inimigo é bernish, não é? E falta uma ainda só, tá tendo ainda que bauru, mano. Guarda, nós vamos ver que é robot. Cusi, é mostrar nós ainda que não, se é bounty. É um DK, como tá? Bom, é robot pra mostrar nós de bounty, ó. Caminho da mamãe marca aqui dentro, tá tendo ainda. É doa, não cuida ideia, não somos. Ah, não, não somos matando. Ah, tá nada tira. Bom, qual é SMG? Não foi SMG, não, mano. Não, me diz, menino, não sei qual foi o blow aí. Digo, não. Eu vou cansar, meu homem. Eu vou tirar ali. Ah, lá, trape a bola, não sou bai. Eu sou um supressor, mano. Sou um supressor, mas dabai um N subida mal ali. Cê, para. Nossa, mas tem, pô. Tem um N de massa aqui, não. Aham. Cê, tem um N de massa. Tem um de dois gai nem meu, ó. Porta não tá ideia não ainda, não só. Tu tem nenhum ideia? Ele tá tira aí atrás não? Não marca. Aí para trás de lugar, mas não me remarca não ainda tá tirando. A volta não tá brincando de trabalho. Vamos ver subir não. Não